Quem é esse que a vida tem em suas mãos? E o inferno estremece com o som da sua voz. Quem é este que a tempestade fez acalmar? É Jesus, o Rei dos Reis. Quem é este que o orvalho faz cair do céu e os pássaros abriga e alimenta? Quem é este que um dia ressurgiu dentre os mortos? É Jesus, o Rei dos Reis. Não há outro em quem eu posso crer. Em suas mãos está todo o poder para acalmar toda a tempestade que se levantar. O inimigo pode até tentar, mas minha vida em Jesus está. Ele quem me ajuda e quem me faz vencer, pois só Ele tem todo o poder. Que a vida tem em suas mãos e o inferno estremece com o som da sua voz. Quem é este que a tempestade fez acalmar? É Jesus, o Rei dos Reis. Quem é este que o orvalho faz cair do céu, e os pássaros abriga e alimenta? Quem é este que um dia ressurgiu dentre os mortos? É Jesus, o Rei dos Reis.